Olha aí, pessoal, a Hilux aí para alinhar, entendeu? Aí ela tem um barulho aqui na suspensão. Normalmente na Hilux, Frontier, que tem esse modelo de suspensão, ele costuma ter um barulho quando estraga essa borracha aqui do amortecedor, porque o amortecedor encosta aqui na bandeja e fica fazendo um barulho, né? Foi o que a gente pensou no caso desse carro aqui. Agora, quando a gente foi olhar com calma aqui, as buchas não tem nenhum problema. E fomos olhar aqui mais detalhado, chama aqui, ó, o suporte do amortecedor, o suporte superior quebrado. Se eu não me engano, eu já tenho um vídeo no canal mostrando esse mesmo tipo de serviço, nesse mesmo modelo de carro. Ela quebra aqui, ó. Pode balançar aí, meu parceirinho. Ó, o barulho que ela faz aqui, ó. Tá bom, valeu. Agora a gente vai desmontar, fazer essa recuperação aqui, fazer essa solda, né? E montar tudo de volta para ver se zerou esse barulho aí. E é isso aí, galera. Vamos se inscrever no canal, ativar o sininho e dar like nos vídeos aí, que é para ajudar o canal a crescer, galera.